se abre, o espírito desce em forma corpórea de uma pomba. Ouviu-se um grito dizendo: este é meu filho amado. Quem conhece sabe que a partir dali, Jesus então é conduzido pelo Espírito ao deserto. E aqui eu preciso fazer eu entender que no deserto, a maior mentira de Satanás foi tentar colocar no coração de Jesus que ele não era filho. Pois Satanás sempre dizia: se és filho. Querido, sabe por que Jesus não cedeu uma vez sequer? Primeiro, era plano de Deus. Segundo, ele já tinha ouvido alguns momentos atrás o Pai chamando ele de filho. Se o Pai chamou de filho, acabou. Se o Pai disse que é você, acabou. Não importa o que falar, não importa o que os homens falam, não importa o que os homens entendem. Eu vou profetizar para quem trouxe glória na boca. Qual é a palavra, pastor? Eu estou sentindo que o Pai já liberou uma palavra ao teu respeito. Sabe o que Deus está me dizendo? Podem falar o que quiser, o Pai foi com a tua cara. Podem reclamar o que quiser, o Pai foi com a tua cara. Tem gente que não vai do teu jeito, mas o Pai foi com a tua cara. Tem gente que não vai com a tua cara, mas o Pai gostou de você. Tem gente que se incomoda até com o teu jeito de andar, o Pai foi com a tua cara. Tem gente que se incomoda até com glória que sai da tua boca, o Pai foi com a tua cara. Vou pregar, mas olha para alguém, diga: pode dar glória, porque o Pai te chamou de filho e já era. Não, você não falou. Você não falou, você me enganou. Você nem parece pentecostal agora. Vai lá, fala mais forte para ele. Diga: pode dar glória, porque o Pai te chamou de filho e já era.